Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, o último unboxing aí da colaboração do Magic com Warhammer 40K, o deck Grixis, né? Azul, preto e vermelho, The Ruinous Powers. O deck que vem como comandante principal, o Abaddon, The Despoiler. É um deck que tem bastante bicho... bolado, bastante carta forte, principalmente porque vem nessas combinações, né? Azul, preto e vermelho normalmente são combinações que propõem muito controle de jogo, destruição, poder, né? Bicho forte. Então, vou abrir aqui esse deck, fazendo o review, mostrando as cartas que vem nele, dando as minhas impressões. Lembrando que os outros três unboxings com review já estão no canal, então se você tá chegando agora e ainda não assistiu os outros vídeos, tem os outros vídeos para você acompanhar. E já tem um mesão de Commander com os quatro decks também de Warhammer 40.000 aqui no canal. Eu joguei com o deck de Tiranídeos, mas pretendo jogar com os outros também e aí trazer mais três mesões. Então, se tá chegando agora, gostou do conteúdo, quer assistir mais conteúdo de Magic, já se inscreve aí, não perca, né? Clica aí no sininho para receber as ativações do YouTube, que o YouTube sabe como é que é, né? Se você é inscrito, se você ativa o sininho, ele já não manda para todo mundo, né? Você tem que pedir, pelo amor de Deus, né? Fazer um pacto, ligar lá pro YouTube Brasil, falar, por favor, quero receber as notificações do Diário Planinauta. Eles vão falar, tá bom, vamos colocar aqui então na pauta aqui da próxima reunião, 2030. Enfim, ó, uma bosta, né? Já falei, já reclamei disso em todos os outros vídeos. Já reclamei que eles tiraram o lacre, que facilita muito abrir esse produto. Então, ó, tá ruim, Wizards, tá ruim. Jogaram mal, jogaram muito mal. Mas tá aqui caixinha com os destacáveis que ninguém usa, o deckzinho, e aqui... Qual é a... Alguém reparou no erro? Que isso, cara? Que isso? Wizards! Wizards! Um produto de R$500? Não veio com... Não, sério, a caixinha não voa, né, nessa minha palhaçada toda? Ela não voa, né? Não, sério. Gente. Surreal. Surreal. Provavelmente, se isso acontecer com você aí em casa, de ter algum erro no Commander. Murilão, obrigado pelo follow, meu querido. Lembrando, galera que tá assistindo no YouTube, que nós estamos gravando ao vivo na twitch.tv/diarioplaninauta. Então, se você não segue a gente lá ainda, dá um pulinho lá, beleza? Pra acompanhar essas lives aqui, essas reações aqui ao vivo e interagir com a gente. Gente, não veio a caixa. Não veio a caixa do deck. Isso é muito esquisito. Thiago, qual caixa? Essas caixinhas de papelão que vem, que dá pra você guardar o deck, né? Não veio, não veio. Absurdo isso, absurdo. Isso é uma coisa que você tem que... Isso é uma coisa que provavelmente vai dar uma dor de cabeça enorme. Você provavelmente não vai conseguir trocar isso com a loja, a não ser que a loja seja uma loja muito, sei lá, mãe, tá ligado? Ou, enfim, talvez você consiga... O que eu sugiro pra você? Se você comprou numa loja e não veio a caixa... talvez você possa entrar em contato com a loja dizendo, olha, não veio a caixinha, vocês abriram algum produto desse e de repente sobrou uma caixa aí que vocês possam me dar e tal, talvez, pô, eu acredito que a grande maioria das lojas, se abrir o produto pra vender as cartas single, devem ter essas caixinhas e podem te dar como um brinde, né, pô, uma compensação. Se não, você vai ter que entrar em contato com a Wizards e, cara, pedir outro deck. Talvez você vai ter que devolver o seu deck, a caixa, e pedir outro. Mas, enfim, isso é bem absurdo, né? Você pagar tão caro num produto, pô, Wizards, cara, aí não tem como defender, né?
Já não dá muita vontade de defender a Wizards. Acontecendo esse tipo de coisa, fica mais triste ainda. Mas enfim, gente, marcador de vida aqui pra galera que tá começando o Commander é legal ter isso aqui. É bem fácil de carregar, bem prático de marcar vida. Não vejo muitos jogadores mais experientes usando, mas eu não acho que seja um produto ruim, né? Inútil. Aqui tem o folhetinho explicando um pouco da história. Vem falando sobre o comandante principal, sobre o segundo comandante. Lembrando que todos os commanders, né, dessa coleção, eles vêm com um que é o principal e um secundário. Você pode normalmente usar qualquer um dos dois que cabe bem no deck, talvez com o tipo de mecânica que você goste mais, entendeu? Aqui atrás contando a história do Abaddon e do Bellacor, The Dark Master. Enfim, né? A galera já reclamou da qualidade do material em português. E agora a gente tá abrindo aqui um material em inglês que simplesmente veio sem a caixinha. Cara, isso é bem triste mesmo. Eu vou ser muito sincero pra vocês. E o bagulho aqui não quer abrir de jeito nenhum. Achei o lugar onde abre. Não funcionou. Esse deck aqui veio quebrado, rapaziada. Esse deck, espero que vocês tenham mais sorte do que eu, porque esse aqui veio quebradíssimo. Sem caixa, o plástico não abre do jeito que deveria. Enfim, né? Enfim, né? Pelo contrário, ó, o Fábio mandou assim no chat da Twitch: a Wizard sempre impressionando a gente. Fábio, o pior que é o contrário, né? A Wizard já não impressiona mais a gente. A gente espera sempre o pior. Isso é muito triste, né? Somos fãs, gastamos muito dinheiro com esse jogo, às vezes um dinheiro que a gente nem tem, mas a gente continua se decepcionando, né? Se entristecendo com esse jogo. Vou separar aqui os terrenos básicos, as fichas, tem bastante ficha, todas as fichas dupla face, né? Ficha de spawn, né? Aquele herói da DC, o spawn? Não sei, enfim, deve ser. E a no, o nosso nossa cartinha de plástico. Eu acho que isso aqui é um PVC, cara. Eu não sei se isso aqui é um PVC, não. Mas enfim, me parece ser um plástico, né? Um plástico bem interessante, porque, como eu sempre falo, eu gosto muito de usar essas cartinhas. Quando eu uso o comandante principal, eu uso essas cartinhas como commander. E vamos lá, vamos começar falando deles, né? Sobre os comandantes que a gente pode ter no deck. O primeiro é o Abaddon, ele custa 5, é um 5/5 atropelar, que durante seu turno, as mágicas que você conjura da sua mão, com custo de mana X ou menos, tem cascata, onde X é o total de vida que seus oponentes perderam esse turno. Então é um deck que, se você for jogar com esse comandante, é um deck que você quer propor estar atacando ou tirando a vida dos seus oponentes todo turno, para que você tenha essa vantagem de conjurar uma mágica e fazer a cascata. Cascata, basicamente, quando você conjura uma mágica com cascata, você vai exilar cartas do topo até exilar uma carta que não seja terreno e que tenha um custo convertido menor do que a carta que você jogou. Então, se você joga uma carta de custo 4 com cascata, você vai exilar cartas até exilar uma carta que não seja terreno com custo 3 ou menos e vai poder conjurar de graça. Então, é muito forte, né? É uma carta que propõe. Como comandante, me parece ser um comandante muito interessante. A alternativa é o Bellacor, que custa 1 a mais, é um custo 6, 6/5 voar. Quando ele entra em campo de batalha, você compra X cartas e perde X de vida, onde X é o número de demônios que você controla. Então, esse aqui já vem um pouco mais pro tribal. Inclusive, um tribal, né, que é bastante interessante. Normalmente, esse tipo de criatura demônio no Magic, normalmente, tipo de criatura que normalmente tem muita habilidade, são criaturas fortes, são criaturas que têm um impacto no jogo. Então, se você é fã de tribal, talvez o Bellacor seja uma boa alternativa para você jogar, e aí você força um pouco mais essa mecânica, né? Essa característica de tribal no deck. A segunda habilidade dele é: toda vez que outro demônio entra em campo de batalha sob seu controle, ele causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. Cara, eu particularmente montaria um deck de demônios para esse carinha como comandante. Esse comandante é muito bom. Tá? Agora tem que ver o quão interessante, né, ele é nesse deck. A gente teria que ver quantos demônios tem. Eu acredito que deva ter bastante demônio. Eu vou separar
Pra gente ver, como eu costumo fazer, eu separo muitas pedras de mana pra gente ver quantos ramps tem no deck. Nesse aqui eu também vou separar os demônios pra gente ter uma ideia. Por exemplo, temos o Heralds of Tzrskaxxus. Custa 5, 3, 3 voar e tem cascata. Então, cascata é um subtema forte desse deck. É um 3-3 voar. É um demônio bem okzinho. Com o comandante, se você tiver de Bellacor, ele fica melhor. Mas ele tem um cascata, então você vai conjurar ele por 5, vai exilar cartas do topo até exilar uma non-land de custo 4 ou menos. Então já separa aqui, ó. Nurgle's Rot é uma aura de custo 1. Encanta uma criatura que o oponente controla. Quando a criatura encantada morrer, você devolve essa carta para a mão do seu dono e cria um demônio 1/3 chamado Plague Bearer of Nurgle. Não gosto muito dessa carta, não. Honestamente, achei uma carta de power level bem tosco. Blood Crusher of Khorne. Custo 4, é um demônio guerreiro 3-3 com atropelar. Outras criaturas que você controla tem atropelar. Máquina. Eita porra. É máquina tanto no deck de demônios, se você for fazer um tribal, quanto no deck de bichos que tenha vermelho. Porque ele dá atropelar para outras criaturas. Então, é uma carta muito boa. Não, isso é demônio, né? Separar os demônios pra gente ver depois, no final, quantos demônios no total a gente tem. Custo 4, 3, 3. No começo do combate seu turno, outra criatura que você controla ganha um Double Strike. É uma carta ok, mas eu acho que dependendo de como você vai jogar com esse deck, é bem cortável. Herald of Slaanesh, custo 3, 2, 2. Os demônios que você controla custam 2 a menos. Outros demônios que você controla têm ímpeto. Muito bom. Muito bom. É isso. É um commander de demônios. Noise Marine custa 5, 3, 2, tem cascata. Quando ele entra em campo de batalha, ele causa dano igual ao número de mágicas que você conjurou esse turno a qualquer alvo. É legal, tá? É legal, mas eu também acho que é uma carta bem trocável. Seeker of Slaanesh custa 4, 3, 3, ímpeto. Cada oponente deve atacar com pelo menos uma criatura cada combate se estiver apto. Interessante, né? Interessante. É um demônio interessante. Propõe jogo. The Lost and the Damned. Custo 3. Toda vez que o terreno entra em campo de batalha sob seu controle de qualquer lugar, sem ser da sua mão, ou se você conjurar uma mágica em qualquer lugar sem ser da sua mão, você cria um Red Spawn. É uma carta que casa bem com cascata. É um deck de cascata, tá? Então, uma carta que casa bem. A cascata você exila a carta antes de conjurar, então você conjura do exílio. Mas eu assim, eu vejo que essa carta especificamente pode ser abusada em alguns outros decks, tá? Então a gente teria que testar. Eu gostaria muito de testar essa carta, né? A gente vai jogar com esse deck pra ver. Gostaria muito de testar o quão bom essa carta é nesse deck. Quão assim, cara, a quantidade de cascata que tem para ser realmente interessante de se jogar com essa carta. Mas eu acho que essa carta poderia ser mais jogada em outros decks, tá? Triga com terra desenvolvimento? Boa pergunta. Eu acho que sim. Toda vez que um terreno entra em campo de batalha sob seu controle de qualquer lugar sem ser sua mão. Sim, a terra de desenvolvimento, o terreno vai entrar do seu grimório, né? Direto pro campo de batalha. Então, triga Fatlands, terrenos que buscam, trigam sim. Muito boa pergunta, Murilo. Billy Blight, ó, essa cartinha aqui é icônica, né? Custo 2, instantânea, criatura alvo e outras criaturas com o mesmo nome, ganha menos 3, menos 3. Isso aqui é bom, sabe o quê? Isso aqui é um ótimo sideboard contra decks de ficha. Então a gente tem alguns decks, né, que geram bastante ficha, né, nesses quatro decks de Commander. Então isso aqui é um ótimo side, né? O que é o side? O sideboard são aquelas 15 cartas que a gente coloca em decks de construído de 60 cartas. Para entre o primeiro jogo e o segundo nos campeonatos, você melhorar o seu deck contra aquele tipo de deck específico, né? Então, é óbvio que não existe sideboard no Commander, mas quando você bota uma carta desse tipo aqui, você quer atacar algum tipo de estratégia específica, já que no Commander você não repete o nome de criatura. Então, você vai provavelmente fazer isso aqui para você dar uma global em tokens dos seus oponentes. Bituminous Blast, custa 5 instantânea cascata, causa 4 de dano à criatura alvo. Custa caro, né? 5 de dano para dar 4 dano a uma criatura é caro, mas ele vem trazendo a cascata, então a cascata ela vai te dar aí uma sinergia bacana no deck. Assault Suit,
Equipamento de custo 4. A Ketrov ganha mais 2, tem ímpeto. Não pode atacar você ou Planeswalker se você controla e não pode ser sacrificada. No começo de cada oponente, de cada upkeep, né, de cada manutenção, você pode fazer com que aquele jogador ganhe controle da criatura equipada até o final do turno. Se você fizer isso, desvire ela. Interessante, interessante. Gostei, hein? Gostei. Dá pra fazer umas maldades maneiras com isso. Só o Ringão, né? Bonito. Talismã da Criatividade, muito bom. Repente Talismã é muito bom. Talismã da Dominância, se eu não me engano, acho que no deck Esper vem um Talismã da Dominância também, com uma arte diferente. Essas artes tão bem malignas desse deck, né? Talismã da Indulgência, se eu não me engano, isso aqui também era um talismã que precisava de bastante reprint. Então, aqui, ó, três talismãs nesse deck. Muito legal também ver que esse deck tá vindo com três talismãs. É, Warn Power Stone custa 3 entre campo de virado. É um Sol Ring que custa 3 e entra em campo virado. Né? É muito bom, né? É um Sol Ring nerfado. Aí você olha pro Sol Ring e fala: caraca, Sol Ring é muito bom mesmo, né? Custa 1 e entra em pé. Enfim. É, mas é uma pedra de mana. E aí vem os nossos terrenos não básicos, né? Baren Moor pra reciclar e comprar carta. Esse aqui gera todas as cores. Esse aqui você coloca marcador e tira para adicionar aquela quantidade de mana em qualquer combinação, né? Para poder adicionar um monte de mana de uma vez só. Templo do Falso Deus, que arte linda! Afinal de contas, a gente vai jogar com um deck que criaturas muito caras, cartas de cascata muito caras, então é interessante ter um templo. Brainstorm para. Acho que. Talvez organizar um topo antes de uma cascata, né? É bom, ok, uma carta legal. Dark Ritual. Imagina você meter um negócio desse aqui no early game, fazer um bichão e já botar terror na mesa toda. Isso aqui, foil, deve ser uma coisa maravilhosa. Deny Reality, custa 5, cascata. É, devolve permanente alvo para mão do seu dono. É mais uma carta que, tipo, propõe controle. É uma carta sobre custosa, né? Tem um custo muito alto que eu acho que deveria ter. Você vê cartas que fazem essa mesma coisa custando muitas vezes 2, 3 mana no máximo. Então essa carta custa 5, mas ela tem o objetivo de trazer a cascata para ter a sinergia no deck. Esfera do Comandante, mais uma arte linda. Essa arte de pedra de mana tão maravilhosa essa coleção. Wayfarer's Bauble, muita gente usa isso aqui. Eu não gosto, falo todos os vídeos de Commander pré-montados que o quanto eu não gosto dessa carta, mas é uma alternativa aí, né? Bem budget para ramp, né? Enfim. É um ramp que custa 3, tá? Lembrando, não é um ramp que custa 1, um ramp que custa 3. Você vai pagar 1 para baixar e depois mais 2 para sacrificar, buscar o terreno e colocar no campo de batalha. Mas é isso. Quem não tem verde tem que jogar com Wayfarer's Bauble, Bêbado. Command Tower. Essa Command Tower tá bonita, moleque. Cara, eu só fico imaginando isso aqui foil. Isso aqui foil deve estar surreal. Ó, eu vou ver um Wilds. Todos eles estão vindo com. Todos eles, eu acho que menos o Mono Black, né? Estão vindo com Evolving Wilds e a outra. Lord of Change, demônio de custo 7. Ele é 6/6, tem voar e ward 3. Então, para dar alvo nele com alguma habilidade ou mágica, tem que pagar 3 a mais. E quando ele entra em campo de batalha, você compra 3 fucking cartas. Ok, é um custo 7/6 que você compra 3 cartas. Me parece bom. Blight Grenade, custo 5, destrói a criatura alvo. Todas as criaturas ganham menos 3. Caraca, tá, ok. Você dá uma global para criaturas pequenas e destrói uma criatura grande que você não pode matar. Bom. Great Unclean One, custa 5, 4, 5. No começo de sua end step, cada oponente perde 2 vida. Aí, para cada oponente que perdeu mais vida que você, você cria um demônio 1/3. Nha, você podia comprar carta, talvez, né? É, mas é demônio, né? É isso. Mandate of Abaddon. Custo 4. Escolhe a criatura que você controla. Destrói todas as criaturas com poder menor do que o poder da criatura que você escolheu. É, como você está jogando de demônio, você vai escolher um bicho de custo com poder 6 e vai destruir todo o resto, né? Basicamente. Mortarion. Daemon Primarch. Custo 6, 5, 6. Voar. No começo da sua end step, você pode pagar X. Se você fizer, você cria X Black Artaxias Warriors 2/2
com ameaçar. X não pode ser maior do que a quantidade de vida que você perdeu esse turno. Então, normalmente vai casar bem com demônios que te fazem perder vida. E tem vários demônios que você paga a vida para fazer algumas coisas, para comprar carta, para, enfim, fazer outras coisas, outras maldades. Nurgle's Conscription custa 5 instantânea. Coloca um card de criatura alvo do cemitério do oponente no campo de batalha virado sob seu controle. E aí, exila o cemitério. Muito boa. Porque ela é instantânea, né? Então você pode dar um raid de cemitério, ainda trazendo uma criatura daquele oponente para sua mesa. Muito boa. Plague Drone, custa 4, 3, 3 voar. Se o oponente fosse ganhar vida, aquele oponente perde aquela quantidade de vida ao invés disso. Muito bom. Poxwalkers, custa 3, 3, 1, zumbi. Toda vez que você conjurar mágica de qualquer lugar sem ser da sua mão, se devolve ele do cemitério pro campo de batalha virado. Não é uma carta que eu gosto muito, para ser sincero, mas como tem uma certa sinergia com o deck, né? Eu provavelmente trocaria ela por algo melhor, tá? Slopped Baile Piper, custa 4. Parece até carta de Unfinity, não parece? Custa 4, 3, 3. Ele é um demônio. Ele paga 2, vira, sacrifica uma criatura. E a próxima mais criatura que você conjura nesse turno tem cascata. É bom para sacrificar essas tokenzinhas ruins que a gente tá criando, né? É bom, é bom. Talisman of Nurgle custa 2, 3. É um guerreiro Astartes. Lifelink. No começo da sua end step, se uma criatura morrer esse turno, você compra uma carta e perde um de vida. Se 7 ou mais criaturas morrer esse turno, ao invés disso, você compra 7 cartas e perde 7 vidas. 7 de vida. Tá bom. Tá bom. Aquele demônio lá da Liliana. Venom Crawler, custa 4, 2, 2. Vínculo com a vida. Toda vez que outra criatura morre, você bota o um marcador mais um nele. Ok. Aspiring Champion, custa 4, 3, 3, ameaçar. Quando ele causa dano de combate ao jogador, sacrifica ele. Se você fizer, revela a carta do topo do seu grimório até revelar uma criatura. Coloca aquela carta no campo de batalha e aí embaralha o resto no seu grimório. Se a criatura for um demônio, ele causa dano igual ao poder a cada oponente. Isso é legal quando você tem um brainstorm, né? Então, quando você tem brainstorm, entre outras formas de manipular o topo, deixar um demonião, é muito bom. Bloodthirster, custa 6, 6, 6, atropelar e voar. Quando ele causa dano de combate ao jogador, desvira ele. Depois dessa fase de combate, tem uma fase de combate adicional. Ele não pode atacar o jogador se ele já tiver atacado nesse turno. Nossa! Então ele tem que atacar outro jogador, né? Pera! Você consegue. Meu. Você consegue bater 3 vezes, é isso? Se você causar dano aos três. A dois jogadores, você consegue bater 3 vezes. Nossa! Meu amigo. Esse cara aqui cai como uma luva no meu deck de Lord Xander. Que inclusive é um demônio, né? Eu acredito que sim. E ele. Pera. E ele é Grixis? Meu Deus. Tira de mim essa vontade de montar o comando de demônios. Nada a ver, nada a ver, nada a ver, nada a ver, nada a ver. Esqueci, perdi, perdi, acabou. Morreu, morreu. Dark Apostle, custa 4, 3, 3. Paga 3, vira, próxima. Mágica de não criatura que você controla tem cascata. Keeper of Secrets, custa 6, 6, 4. Iniciativa e ímpeto. Toda vez que conjura uma mágica de qualquer lugar sem ser da sua mão, ela causa dano igual ao valor daquela mana. Aí já deixa muito mais forte as mágicas de cascata, né? Tá pagando 5 por uma mágica que normalmente você pagaria 2, 3, mas você tá fazendo cascata, ou seja, tá conjurando mais uma mágica e você tá. Causando dano e fazendo um monte de outras coisas legais. Khorne the Betrayer. Essa carta é muito legal. Custa 4, 5, barra 1. Ele ataca todo turno se estiver apto. Se você perder o controle dele, você compra 2 cartas. E se dano fosse causado a ele, você previne aquele dano e um oponente à sua escolha ganha controle dela. Então isso aqui é para você causar o um caos na mesa. Você vai bater, você vai tomar 5? Putz, não. Tá, mas qualquer bicho que você bloquear esse cara vai morrer. A não ser que seu bicho tenha indestrutível, porque ele é um 5/1. Beleza, seu bicho não vai matar ele. Outra pessoa que eu quiser vai ganhar o controle dele e eu ainda vou comprar 2 cartas. Esse daqui causa o caos. É o pesadelo do Spell Table. Muito bom, Brunão. E isso é um demônio? Não.
Night Rampager, custo 5, 6, 5 atropelar. No começo do combate seu turno, escolhe um oponente randomicamente, aleatoriamente. Ele ataca aquele jogador esse turno se estiver apto. Quando ele morrer, causa 4 dano ao oponente escolhido randomicamente. Mais uma carta de caos, né? Não sou muito fã, não, pra ser muito sincero. Let the Galaxy Burn. Deixe a galáxia queimar. Custo 6 mais X, tem cascata, meu Deus. É, ele causa X de dano, mais 2, a cada criatura que não entrou no campo de batalha esse turno. Ah, por isso que a cascata dele é bem ok, né? Nossa, velho. Nossa, isso aqui pode ser... Nossa, isso aqui é bem legal. Isso aqui é bem legal. Blood for the Blood God. Esse aqui, galera, é muito flavorful, né? Ele custa 11, mais 1 a menos para cada criatura que morreu nesse turno. Você descarta sua mão, compra 8 cartas, causa 8 de dano a cada oponente e exila ela. Isso aqui é muito forte. Isso aqui é muito legal. Você dá uma global e depois, tipo, sei lá, paga 3 para fazer isso, sabe? Enfim, é o sonho, né? Chaos Defier, custa 5, 5, 4, atropelar, é um demônio. Quando ele entra em campo de batalha ou morre, para cada oponente, escolhe uma permanente que não seja terreno que ele controla. Destrói uma delas escolhida randomicamente. É mais uma carta que eu não gosto muito. Se você for montar um baralho de caos, essa carta é muito legal. Mas eu acho que para um baralho que você não tem como esse objetivo zaralhar, assim, causar o caos... É, você cria um RNG que às vezes pode ser muito desfavorável. Eu prefiro tirar esse tipo de carta do deck. Chaos Mutation, custo 5, instantânea. Exile qualquer número de criaturas controlada por jogadores diferentes. Para cada criatura exilada dessa forma, o seu controlador revela a carta do topo do seu grimório até revelar uma carta de criatura. Coloca campo de batalha e depois coloca o resto no fundo do grimório em qualquer ordem. É outra carta também, é um Chaos Warp, basicamente, que você pode dar... em todos os jogadores, se você quiser. Enfim, aí fica a seu critério aí. Às vezes pode ser uma carta muito boa, às vezes não. Draknian. Custo 6, é um equipamento lendário. Quando ele entra em campo de batalha, exila até uma criatura alvo. Legal. É, a criatura equipada tem ameaçar e ganha mais X mais 0, onde X é o poder da criatura equipada. Forte, forte. Equipar 2. Forte. Exalted Flamer of the Zinc. Custo 4, 2, 4, um demônio. No começo de sua upkeep, devolve um feitiço ou uma mágica instantânea aleatório do cemitério para sua mão. Ok. É aleatório, mas é todo começo de upkeep ele vai trigar essa habilidade. Toda vez que você conjura uma mágica instantânea ou feitiço, ele causa um de dano a cada oponente. Bem ok esse demônio, bem ok. Hellbrute, custo 5, 5, 4. Ímpeto. Você pode conjurar ele do seu cemitério, exilando outra criatura do seu cemitério, em adição a pagar seus outros custos. Ok também. Só que não é um demônio, né? The Horus Heresy. Custo 6. Para cada oponente, ganha controle de até uma criatura não lendária que aquele jogador controla enquanto ele permanece no campo de batalha. É uma habilidade relevante. Você roubar uma criatura de cada um por 6 é ok. Depois você compra uma carta para cada criatura que você controla, mas que não possui. Então, potencialmente, você depois compra 3 cartas. É ok também. Começando por você, cada jogador escolhe uma criatura. Destrói cada criatura escolhida dessa forma. Bem ok. Gostei. Kill Main Burn. Custo 5, escolha um ou mais. Destrói artefato alvo, destrói criatura alvo, causa 3 de dano ao jogador alvo. Custo 5, faz 3 coisas, ok também. Lucius the Eternal. Custo 5, 5, 3, ímpeto. Quando ele morrer, exila ele e escolhe uma criatura que o oponente controla. Quando aquela criatura deixar o campo de batalha, você devolve o Lucius do cemitério para o campo de batalha. Bom, ok, honesto. Só não é um demônio, né? Eu tiraria. Botaria muitos demônios nesse deck. Tiraria tudo que não é demônio e botaria muitos demônios. Tirando uma outra coisa. Magnus the Red. Custo 5, 4, 5 voar. Mais titânia ou feitiço que você controla custa 1 a menos para cada token. Para cada criatura. Token de criatura que você controla. Interessante. Toda vez que você causa dano de combate, que ele causa dano de combate, o jogador cria uma criatura 3-3. Um token, né? Legal, gostei.
Mutante besta, custo 6, 6, 6, atropelar. Quando ele entra no campo de batalha, você joga uma moeda. Para cada oponente que você controla. Para cada vez que você ganhar, você compra uma carta. Para cada vez que você perder, ele causa 3 de dano naquele jogador. Bem, é win e win, né? Não tem tempo ruim com esse cara. Pink Aura, custo 5, 4, 4. Toda vez que conjugar uma instantânea ou feitiço, ele causa 2 de dano a qualquer jogador. E quando ele morre, você cria dois demônios, dois azuis, né? Com toda vez que você conjurar uma instantânea feitiço, causa um de dano a qualquer alvo. Nossa, tem bastante coisa Izzet, né? Demônio Izzet para fazer essas traquinagens de uma instantânea feitiço. Achei legal. The Runes Powers custa 4 encantamento do começo de sua equipe e você escolhe um oponente aleatoriamente. Exila a carta do topo daquele jogador. Até o final do turno você pode conjurar aquela carta gastando mana como se fosse qualquer cor. E quando você conjura uma mágica dessa forma, o dono daquela carta perde vida igual ao valor de mana. Essa é uma carta de caos que eu gostei muito. Essa é maneiríssima. Essa é maneiríssima. Eu deixaria no deck. Zaran Xamã, mutante Xamã, custa 4, 3, 3, voar. Quando ele causa dano de combate jogador, você copia a próxima instantânea ou feitiço que você vai conjurar esse turno, você pode escolher. É outro tipo de carta que eu vejo que ela é muito boa. Essa carta é muito boa, mas eu vejo ela jogando em muitos outros decks, principalmente decks focados em Izzet, decks de Spell Slinger, né? Decks de conjurar mágicas. Então é uma carta que poderia encaixar muito bem em alguns outros decks, que não esse. Esse deck ela é ok. Né? Não é uma afronta à sociedade dos demônios, né? Mas cairia muito melhor em um deck de, por exemplo, meu Deus, esqueci o nome do dragão lá agora, do dragão lá de Ravnica, o Izzet, é isso. O chat já vai falar daqui a pouquinho. Pesting Flames, isso aqui é reprint, né? Custo 4. Cada instantâneo efeito seu cemitério ganha flashback. E o custo flashback é o custo de mana dele. E ele tem flashback 5. Muito bom. Muito bom. Decreto de dor. Eu adoro essa carta. Só que eu queria muito ter. Eu não tenho, mas eu queria muito ter a Decreto de Dor versão original, né? Que é com a Feige, a ilustração da Feige. Eu adoro. Custo 8. Destrói todas as criaturas. Elas não podem ser regeneradas. Você compra uma carta para cada criatura destruída dessa forma. Ou você pode ciclar por 5, né? Descarta ele com uma carta. E quando você faz isso, todas as criaturas ganham menos 2 até o final do turno. Muito boa, muito boa. Ato Blasfemo, meu Deus. Um decreto de dor e um Ato Blasfemo na mesma, no mesmo deck, né? Custo 9, custo a menos para cada criatura. Causa 13 de dano a cada criatura. Muito forte. Chaos Warp, maravilhosa, custo 3 instantânea, uma das melhores remoções vermelhas do Commander. O dono da permanente alvo embaralha ela no próprio Grimório, depois revela card do topo. Se for, depois ele revela um card do topo. Se for um card permanente, ele coloca campo de batalha. Coloca campo de batalha. Jean, meu querido, nossa, ó, estamos gravando esse vídeo pro YouTube. Ao vivo, né? Estamos fazendo esse unboxing com review ao vivo na twitch.tv/diarioplaninauta. E a gente acabou de ganhar um sub do Jean XD. Jean, um beijo no coração. Esse agradecimento vai ficar gravado e vai pro YouTube depois, ó. Galera que tá no chat aí, manda uma exclamação YouTube. Se vocês não são inscritos ainda no nosso canal, se inscreve aí. E você que está assistindo esse vídeo agora, se não é inscrito também ou inscrita, também se inscreve aí pra gente tentar bater os 16 mil inscritos. Em breve, antes do final do ano, seria lindo, hein? Seria lindo, hein? É isso, vai sair no YouTube. Reverberate, custo 2, copia mais instantâneo feitiço, você pode escolher novos alvos. Bom. O Warstorm Surge, custo 6. Toda vez que uma criatura entra em campo de batalha sob seu controle, ela causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. Muito bom para um deck de demônios. Lanterna Cromática, maravilhosa. Eu nem sabia que vinha isso nesse deck. Maravilhosa. Inclusive, tava. Tem alguns decks aí que foram lançados recentemente, sabe? De Five Colors, que mereciam uma lanterna cromática e não tiveram o reprint de lanterna cromática. Já estou até separar aqui. Depois temos mais um Pomar Erótico. Forebodding Ruins. Sunken Hollow. Mais uma lendinha que recicla. Mais um Path of Ancestry. E Swiftwater Cliffs para terminar Terramorphic Expanse. Eu gostei muito do deck, muito da proposta, porém, talvez de todos os decks que eu vi, esse seria o deck que eu mais mexeria, tá? Por quê?
Sem jogar com deck, deixa eu só fazer a contabilidade dos terrenos básicos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nossa, bem equilibradinho a quantidade de terreno básico. 8 montanhas, 8 pântanos e 8 ilhas. Lembrando que você que quer dar upgrades aí no seu deck, é sempre uma das possibilidades aí da gente melhorar esses decks pré-montados é sempre na base de mana. Isso aqui basicamente é o que tem, né, no deck. Cara, tem muita global boa, muita mágica instantânea e feitiço bom. Isso aqui é a quantidade de demônios que a gente tem no deck. São ao todo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 demônios é bastante coisa, mas eu deixaria esse deck com pelo menos uns 20 a 25 demônios. Tem bastante demônio mono black, uns demônios que fizeram o pacto da Liliana, entre outros aí, que seriam muito legais nesse deck, tá? É, nós temos aqui ao todo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oito artefatos que rampam, oito pedras de mana. Eu, particularmente, se fosse para trocar, trocaria só a Wayfarer's Bauble. E talvez adicionaria mais dois artefatos. Talvez artefatos até, inclusive, daqueles que a gente sacrifica e compra carta. Por exemplo, Arquivo do Edro. É um artefato legal, né, para se colocar. Eu adicionaria talvez mais dois artefatos e talvez trocaria essa Wayfarer's Bauble. E, cara, eu provavelmente, apesar de manter o Abaddon no deck, eu acho que eu não tiraria o Abaddon, mas eu provavelmente, só olhando sem jogar com o deck, eu provavelmente colocaria o Bellacor, né, como comandante e faria um deck mais focado em um tribal de demônios, né? Galera, eu vou pedir agora para vocês, se curtiram esse vídeo, deixar o likezão, deixar as impressões de vocês aí no, no nos comentários, né? O que vocês acharam do deck? Se vocês já jogaram com o deck, qual a nota que vocês dão para ele? Eu dou uma nota assim, eu dou uma nota 6, entre 6 e 7, talvez uma 6,5, só pela lista, eu dou uma nota 6,5, mas eu acho que é um deck que tem um potencial de você deixar ele muito mais legal, muito mais divertido e muito mais forte, tá? Vejo bastante potencial nesse deck. Então deixa suas impressões aí sobre esse deck no chat, alguma dúvida, alguma sugestão, deixa aí nos comentários. E lembrando, se você ficou interessado, pô, Thiago, eu gostei muito de várias cartas que saíram no deck, ou o reprint com mais artes novas, né? Povo, quero esse Sol Ring. Pô, esse Sol Ring boladão, né, desse deck, tá lindo essa arte. Como que eu faço? Vocês vão dar um pulo lá na epicgame.com.br e comprando cards de Magic avulso, vocês podem usar o código PLANINAUTA para 5% de desconto. Então, é uma grande moral aí que a Epic tá dando para nossa comunidade, além de estar me ajudando a produzir conteúdo com todo o material de Magic que eles têm me dado acesso para produzir conteúdo, né? Em breve vai sair gameplay desse Commander aqui que a gente vai testar. Além disso, eles ainda dão esse cupom aí de 5% de desconto para nossa comunidade. E por hoje é só, rapaziada. Fico por aí, aqui. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até agora. Novamente, lembrando, se você não é inscrito ou inscrita, se inscreve aí para dar uma moral. A gente tentar bater os 16 mil inscritos logo aí, talvez antes do final do ano. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijo no coração. Até a próxima. Falou, valeu.